de surpresa. Eu quero meu beijinho de boa sorte. Antuérpia foi encontrada com um frasco de comprimido na mão e um bilhete de despedida. Que teoria você pode ter? Eu não acho que seja um suicídio. Tem a ver com essa clínica. Bem-vinda à clínica Bianchini de reequilíbrio energético. Tem algum medicamento na bagagem? Tem todos aqui, ó. Então eu sinto muito, vou ter que reter os meus remédios. Não falou isso comigo. Você pensa que vai investigar a morte dela por conta própria. Só tem dois tipos de pessoas. Caça e caçador. Parado! Eu sou sempre caçadora. Então a gente vai precisar dar uma mudada no teu estilo. Compreendi. Eu não usaria nada disso. Mas a Sandra, sim. Quem é a Sandra? Sua personagem. Tô investigando na morte. A gente pode ser uma dupla. Tudo que acontece aqui é ciência. O que, que é isso? Beba. Beba. Bebo. Você acha que tem uma droga no chá? Ideias boas. Com o cabelo virado pra esse lado, eu sou Ruth. A gêmea doce, boa. Você é uma pessoa desequilibrada, tá? Por isso que você foi cancelada. Um brinde. É isso que mais me gusta em Brasil. Bandidos honestos. E fica atenta, viu? Nosso alvo acabou de chegar. O que que ela tá fazendo nessa clínica? Sou uma pessoa muito famosa, muito importante, sou muito rica. Eu já fiz novela mexicana, Cala a boca, até o sotaque eu já perdi agora. Polícia! Surprise. Vocês são almas gêmeas. Sejamos discretos. Corre, Beta! Você compreendeu tudo. Nós compreendamos. Vós. Compreendeis. Eles. Compreenderão. Gostei do rapaz ali, hein? Podia ser meu filho, sabia?